todo mundo deveria ter o mesmo nível de obediência a Deus no que tange a vida de oração. Mas por que que para uns é mais fácil? Por exemplo, o asiático, ele tem uma vida muito mais rápida e uma disciplina mais rápida com a oração. Se você vê, por exemplo, o coreano orando, eles falam assim, vamos orar. Aí eles começam. E horas, horas, duas, três horas, alguém tem que chegar e bater assim, num sino para eles parar. Duas, três horas orando. E uma disciplina absurda. O chinês, o japonês, o coreano. Já o ocidente, ele não consegue focar disciplinarmente nas questões de oração. Por isso que nós dificilmente conseguimos manter um avivamento por mais tempo. Porque tem avivamento de 3 anos, avivamento de 5 anos, avivamento de 3 dias, avivamento de 20 anos. E a diferença de um avivamento para o outro é a autonomia. É evidente que em 3 dias, eu acho que ali em Araçatuba nós ganhamos mais de 500 almas para Jesus, isso é tremendo, não é? É evidente que se você continua ao invés de 3 por 10, você ganha 2 mil. É evidente que se você continua por 20 anos, você ganha o quê? Não é verdade? Quanto maior a autonomia, mais longe você vai. O que que nós queremos? Nós queremos insistir. Insistir até que realmente vire uma cultura. Insistir até que se encaixe dentro de nós. E a pergunta é, por que a maioria das pessoas começam e não conseguem? Não conseguem. A resposta a essa está no temperamento. Temperamento. A neurociência, a neuropsicologia, teceu aí alguns temperamentos que são verdadeiros. Quero deixar claro para vocês que o lado negativo desses temperamentos são diabólicos. E o servo de Deus, o filho de Deus, ele deve ter todos os temperamentos transformados pelo Espírito Santo, e ele vai pegar, quando ele tem e é guiado pelo Espírito Santo, o melhor de cada temperamento. Mas aí eu faço uma pergunta. Todo mundo aqui conhece seu temperamento? Levanta a mão. Quem conhece seu temperamento? Levanta a mão. Quem aqui sabe que você é colérico? Levanta a mão. Colérico. Você sabe a diferença de colérico e sanguíneo? Cuidado. O sanguíneo é o cara bagunçado. Sanguíneo é o cara que se emociona, ele é agitado, é o cara feliz, brincalhão, mas ele não pega foco. O colérico é o pragmático. É o cara que, se não é dosado, ele é tirano. Ele tem que dosar isso, porque ele trabalha por resultado. Então, tem gente que confunde sanguíneo e colérico. Não é a mesma coisa. Você sabe qual é o seu temperamento? Você sabe? Alguém sabe? Já estudou isso sobre você? Bom, eu não tenho tempo para te fazer isso. Mas depois do que eu pregar aqui, você precisa interpretar o seu temperamento para saber orar certo. Por que que muitas pessoas não conseguem focar na oração? E se dá o fato de perder o foco, como perde o foco no regime, como perde um foco num projeto, como perde um foco, ou seja, não tem disciplina. E eu volto a repetir, ninguém vai chegar a lugar nenhum motivado. Então, neurocientificamente, psicologicamente, vou entrar naquilo que eu estudei. Essa semana minha esposa achou lá meus diplomas e ela resolveu pendurar. Eu, sinceramente, eu olho, agradeço a Deus por nem sei quantos diplomas tem lá, amor. Uns 8, 10. Tem de mestrado. Sinceramente, eu nem lembrava deles, gente. Pensa numa pessoa que... Então, o que é que o senhor fez? Eu fiz. Mas está lá. E um deles é psicologia. Hoje eu vou tentar usar isso dentro da área da oração. Por quê? A vida de oração, ela precisa entender como cada pessoa absorve em certas ordens. Ninguém é parecido. As pessoas são diferentes umas das outras. Ninguém consegue focar e ser disciplinado. Então, por exemplo, como que o sanguíneo ora? Como que o fleumático ora? Alguém aqui se vê fleumático? Alguém se vê fleumático? Você é fleumático, Zeca?
Você sabe o que é fleumático? O maior exemplo de fleumático é o meu primo, Pedro. Pedro muito feliz. Pedro muito triste. Esse dia eu morri de dar risada, o pastor Jair conversando com Pedro no WhatsApp. Falou assim, Pedro, manda um áudio explicando. A gente estava na Europa, a gente ria, que chorava. Eu falei, até hoje, eu conheço o Pedro há 30 anos, eu nunca ouvi a voz do Pedro. E aí o irmão pedindo para ele mandar um áudio. Gente, nós estávamos na Itália, a gente chorava de rir. Eu falei, não, não. Mas o Jair pediu para o Pedro mandar um áudio. Não. Você sabe, o fleumático, ele ama... Eu juro pra você que ele ama. Você é fleumática, Amanda? É. Não, você é o quê? Melancólica. É. Alguém, mais alguém é fleumático? É aquela pessoa gelada, mas que parece que não está se importando, mas ela é muito, ela é muito minuciosa com as coisas. Como que esse tipo de gente deve ter uma vida de oração? Melancólico, essa é fácil. Quem aqui se vê melancólico? Eu, já no meu diagnóstico, eu fiz um diagnóstico. Normalmente as pessoas têm dois tipos de temperamento. E um dominante. Então você se casa com dois. O meu foi ali encaixado como temperamento Comel, mais conhecido como TNT. É a mistura de colérico com melancólico, chamado temperamento Comel, ou seja, só. É o mais explosivo, que ao mesmo tempo que ele é muito dado às emoções, ele também, ele demora a ficar bravo, demora, é extremamente exagerado, consegue ver uma coisa errada lá longe, porque é só ele que vê a coisa errada, mas ele tem que ser tratado, treinado para não se dar a vilania, a tirania, mas ele também odeia mentira, odeia falsidade, fala as coisas que tem que falar e pronto. Tem partes muito ruins e aí é onde entra a vida de oração. Por isso que nós vamos trabalhar isso hoje, para você se identificar e saber onde você está errando na sua vida de oração e como tratar esse temperamento e como cada um deles deve orar. Por exemplo, o melancólico na oração, como que o melancólico ora? Como que o melancólico vai buscar a Deus? Como que o fleumático vai buscar a Deus? Como que um sanguíneo vai buscar Deus? Como que um colérico vai buscar Deus? Acho que é esses, né? Não tem outros não, né? Você lembra qual que é o seu, Cami? Credo? Meu Deus do céu, qual que é o seu? É igual da sua filha. Mas não precisa, o seu da sua filha ou o seu. É um espelho assim, uma da outra. Colérico, sanguíneo. Mais ou menos, é muito organizada, cheia das coisas. Vamos fazer a minha esposa disse que vai fazer um teste com as mulheres, para todo mundo se conhecer. O meu filho é sanguíneo, melancólico. Você é o quê, amor? Melancólica. É, você é o quê, Fê? Mistura de boitatá com mula sem cabeça? Sanguíneo, dominante. Ah, tá, não existe sanguíneo contido. Existe sanguíneo, bonitão. Vocês já ouviram essa? Sanguíneo contido. Arrumar um novo temperamento. Ou você é sanguíneo ou você é contido. Agora, quando o Espírito Santo governa, de fato, ele vai tirando a pior parte deles e pega a melhor parte. Então, você vai falar assim, um sanguíneo cheio do Espírito. Então, vamos lá. Vamos começar pelo primeiro. Aquele, eu gosto de falar mal de mim. Porque quando eu falo mal de mim, eu te deixo indesculpável a ver os seus defeitos. Que é muito fácil falar mal de você. Então eu gosto de falar de mim, para você ver que até esse pastor não é santo, não é perfeito. Então por que você seria? Então essa é uma estratégia que a gente aprende na psicologia pastoral. De primeiro mostra onde você venceu, para as pessoas se verem também que podem. Vamos lá. O colérico pode ser um temperamento que ora muito pelos outros e por situações que gostaria que fossem melhoradas. É típico de um colérico colocar dentro das orações pessoas. Ele ama facilmente as pessoas. Então pode ser que ele
abrace as situações suas e das pessoas, e ore pelas situações das pessoas e principalmente as suas, para que suas situações sejam melhoradas. Sua tendência otimista, você nunca vai ver um colérico murmurador. Ele é muito otimista. Tudo para ele, ele vai estar cansado, ele vai estar... Hoje eu estou abaixo de zero, mas eu ainda estou otimista. Eu sei que em 2, 3 dias eu vou estar up, depois que a Cirlei pegar na minha bunda e der a injeção. E der a injeção, daqui 2 dias eu vou estar assim, ó, tum! Sabe como é que é? Então, há 2 meses eu não tomo vitamina, e o corpo vai perdendo toda a energia. Então, isso não perde a minha motivação, o meu ânimo, mas perde a energia do corpo. Fui muito honesto e muito humilde com as duas igrejas. Falei, gente, eu posso ir, mas não vai acontecer nada. Me perdoe, eu preciso de 2 dias. E eles entenderam muito bem, remarcamos para tão logo. E como disse a minha esposa, vamos rever isso, amor. Vamos não colocar coisas meio de semana para você. Para você estar pelo menos 2, 3 dias em casa. Porque não adianta, a gente não é robô. A gente quer fazer as coisas e quer abraçar, mas é ser humano, não é robô. E aí a questão do colérico é, ele é muito otimista e ele é muito, extremamente focado. Ele põe uma coisa para fazer, ele não vai desistir, porque na cabeça do colérico funciona o seguinte, eu não sou um fracassado. Então ele vai fazer até o fim. A sua tendência otimista vai levar ele a fazer as coisas até o fim que ele acredita. E ele está, veja bem, sempre acreditando. Pode estar até fazendo errado. Mas olha o cuidado. O colérico estará sempre acreditando que está se saindo bem como cristão. Isso é onde mora o perigo. Aonde mora o perigo? Porque é da tendência do colérico não ver os seus defeitos. Se você se encaixa nesse quadro, como um colérico deve orar? Eu vou ser bem rápido e prático. Por isso pode ser que esse colérico tenha dificuldade em orar, se quebrantando e pedindo por mudanças nele mesmo. Porque ele acha que está sempre se saindo bem como um cristão. Então ele é o rei da justiça própria. Então a oração principal de um colérico é: Senhor, sonda-me, vê se há em mim algum caminho mau, mostra os meus defeitos. E aí o Espírito Santo vai revelar, vai a dica. Se você se encaixa nessa primeira parte do colérico, que é o cara pragmático, que gosta das coisas organizadas, que não gosta de coisa estragada em casa, que gosta de carro limpo, que não gosta de coisa suja, que não gosta de coisa conta atrasada, que não gosta de nome sujo, que tudo se preocupa com o que os outros vão pensar, que gosta de honestidade, esse é o perfil do colérico, que também ele é otimista e é trabalhador, e às custas disso, quando a coisa é errada, ele também usa muitas pessoas para o trabalho, ele é dado à vilania e à tirania, aí onde entra o Espírito Santo, ele não pode fazer isso. Mas entra a obra do Espírito Santo. Como você deve orar? Diga sempre: Senhor, tem algo em mim que precisa de transformação? Porque ele não vai ver. Por isso, peça a Deus para que ele te mostre o que você não consegue ver e vai por mim. Não vai ver. E esse é o exercício que todo colérico tem que fazer. A prática contínua da humildade. Normalmente Deus vai chamar o colérico para jejuns constantes, para auto-humilhação. Porque a prática mais poderosa de um colérico, que ele pode viver aos pés do Senhor, é o jejum.
Esses dias eu orei e falei, Senhor, eu alcancei o meu auge. Eu não estou falando de grandes igrejas, ou recursos, ou viagens. Eu estou falando que hoje eu consigo orar. Porque a maioria não consegue. O lugar mais alto que um homem pode estar é aos pés do Senhor. Se fosse fácil, todo mundo iria. O lugar, o auge de todo servo de Deus é aos pés da cruz. Por isso que na minha fase da oração, a parte mais demorada, e aqui estou falando do colérico, meus são dois, e o dominante em mim nem é o colérico, gente. É uma outra parte um pouco mais complicada. O colérico, vai por mim, ele não se humilha facilmente, porque ele é o rei da razão. Ele é o rei da justiça própria. Todo mundo trabalha para ele. Todo mundo tem que... A vontade dele tem que prevalecer. É o restaurante que ele quer que todo mundo tem que ir. É o horário dele que tem que funcionar. É a rotina dele. Então, ele tem que exercitar abnegação. Ele tem que ceder. E na oração, a oração dele é... Essa, ele só será ouvido quando ele se humilhar. Se o colérico não souber orar, ele nunca será ouvido. Porque toda a oração dele será uma oração orgulhosa. Falando mal dos outros, todo mundo está errado, ele está certo. E o Senhor não vai falar com ele. Então, pratique a humildade, exercite a humildade, se humilhe perante Deus, pratique o jejum, massacre a sua carne. Faça isso. O meu médico já havia me proibido de fazer jejum, e o Senhor me pediu um jejum semanal, e fiz. Aí o meu corpo perdeu toda a energia. Mas o Espírito Santo me pediu. O jejum, ele mata a carne. Ele é para tratar as questões da carne. É isso aqui que eu estou te falando. Ele vai tratar coisas difíceis na nossa carne. Eu estou convicto que o crente que não ora e não jejuma, ele não vai ficar de pé. Ele vai se desviar. Então você precisa semanalmente fazer, no mínimo, um jejum. O meu está sendo da meia-noite às 16, porque eu acordo 4:30 da manhã, e a minha principal refeição da manhã é o café. Na realidade, eu não tomo um café, eu almoço, e aí eu vou diminuir na noite, quando chega na janta, eu já não como mais nada, não tenho fome. Então, tirar o café da manhã para mim, que é entre 7:30 e 8, parece que eu vou morrer. E até às 16, assim, o meu filho, o pastor estava falando comigo, eu comecei, foi dando a fraqueza e dormi. Eu falei, meu Deus do céu. Aí eu percebi que eu tinha vindo do jejum. Mas foi o Espírito Santo que falou assim, eu preciso que você faça. Eu estou te levando a lugares que se você não estiver em prática, você já está em prática de oração, mas se você não estiver em prática de jejum, você não vai entender a diferença entre ser humilde e não ser humilde. Não dá para você perceber se você está sendo arrogante ou humilde. Então, você deve praticar a humildade, e a humildade se pratica através do jejum e ajuda aos pobres. Eu estou falando de mim, viu? Se você se vê no assunto que eu estou falando, maravilha. Não estou pregando para mim, estou pregando para nós. Como eu te disse, me uso como exemplo para servir a todos. O colérico deve orar e começar se humilhando através do jejum e da oração. Sanguíneo na oração. É aquele camarada que morre de vontade de matar alguém. É o famoso barraqueiro. Gosta de brigar no trânsito. Gosta de falar alto. Chega, domina a festa. É a alegria do ambiente. Dois sanguíneos no mesmo lugar, gente, dá uma briga feia. Ele é o dono da mesa. A piada mais engraçada é a dele. Nós não temos sanguíneos aqui no ambiente.
Ele ri alto. Tudo para ele é engraçado. E se não é, faz ser engraçado. O sanguíneo domina. E é o seguinte, o sanguíneo é controlador. Cutuca aí o marido, não tenha vergonha não, cutuca a esposa, eu estou fingindo que não estou vendo. O sanguíneo é extravagante, pode ter preferência por orar em voz alta. Vou começar de novo. O colérico pode ser um temperamento que ora muito, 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 porque ele é disciplinado, então se ele põe na cabeça, é disciplina, é rotineiro. Ele é disciplinado. O sanguíneo, ele já gosta, ele é extravagante. Ele já ora alto, ele clama, chora, se derrama. É o latino. Se os países fossem um temperamento, os Estados Unidos seria colérico, o Brasil seria sanguíneo, o Japão seria fleumático. É mais assim, mais ou menos assim. Então ele chora, ele se derrama perante Deus e suas tendências emocionais e dramáticas, que amam um drama. Eu não tenho sanguíneo em casa. O sanguíneo ama um drama, meu Deus. Meu Deus, o mundo desaba para ele. Uma coisa desse tamanhozinho assim fica enorme. Aí você tem que falar, para de drama. O sanguíneo se inflamar a unha, ele morre. Está morrendo, está infartando, está saindo tripa. Mas ele é muito fervoroso com Deus. Suas tendências emocionais podem fazer com que ele se empolgue com grandes aprendizados e pequenos versículos. O sanguíneo é muito fervoroso. Mas ao mesmo tempo que ele recebe de Deus, demora rápido e passa. Ele não termina as coisas que começa. É típico, veja, o temperamento predominante do brasileiro, aqui que está o ponto, por que o nosso país não chega muito longe? 75% do nosso povo é sanguíneo. Por isso que não são investidores, porque é a cultura da colônia. Por isso que acostumam, são passionais, começam as coisas e não terminam. Então, eles são muito apaixonados, os povos latinos, né? Se empolgam, e depois passa. Porém, sua dificuldade estará não se esquecer dos grandes ensinamentos, uma vez que as impressões são muito passageiras em seu interior. Qual é o problema? Você ensina coisas poderosíssimas e eles se esquecem. Então ele tem que focar, ele mesmo tem que exercitar-se a não se esquecer dos grandes ensinamentos que vão mudar a sua vida. Como o sanguíneo deve ir a Deus? Dica, procure manter um caderno de oração onde você anota o que aprendeu colocando em prática. Sanguíneo precisa de um caderno. Você está rindo por quê, Mara? Gente, vocês estão tudo se entregando. Bloco de nota. Levanta aí os cadernos, deixa eu ver. Levanta. Quem está se vendo? Ô, tchadabadalaba, detecadalaba. É assim, gente. Então, vocês estão certinho. Sabe por quê? O sanguíneo que não anota, ele sempre é lembrado como uma pessoa que não muda. Ele tem que voltar e fazer autoexame e anotar. Quando ele vai orar, ele tem que manter um caderno de oração, onde ele anota o que ele aprendeu para continuar colocando em prática. Vai orar? Peça ajuda a Deus para não ser do tipo que se entrega muito na oração e volta a uma vida longe de Deus logo quando acaba. Sanguíneo deve andar com pessoas comprometidas com Deus, senão ele descompromete, ele é um elástico. Se ele está com gente santa, ele é santo. Se está com gente que não é santa, ele não é santo. Não é pecado ter amigos não crentes, é pecado não ser crente perto dos amigos não crentes. O sanguíneo
Sem a obra total do Espírito, ele só consegue ser crente no meio de crente. Então ande com pessoas focadas, que te ajudam a trazer para o centro. Olha para mim, ninguém abaixa a cabeça não. A não ser que você esteja escrevendo, olha dentro dos meus olhos. É só eu que sou pecador aqui nessa igreja? O resto, todo mundo aqui é santo? Procure anotar, porque esquece, ele perde foco. Essa semana eu vou fazer um regime. Aí põe um fone de ouvido e tira foto. Dois dias. Ai, tá doendo tudo, não aguento. Ai, meu Deus. Eu vou esperar mais dois dias. Todo dia começa segunda. Aí tira foto da balança, aí depois quer, meu Deus! E perde o foco, aí você tem que vir ficar na cabeça da pessoa. Sanguíneo perde foco. Normalmente, pessoas sanguíneas que não são transformadas pelo Espírito Santo não chegam a lugar nenhum. Ao passar da vida, os filhos olham para ele e falam assim, ele sempre faz isso, ele sempre promete isso, não cumpre. Ele sempre faz isso, não cumpre. Então, o sanguíneo ele tem que orar em cima desse defeito dele. Ele tem que falar, Senhor, me ensine a ter disciplina, me ensine a ter foco. Procure um caderno de anotação, anote, para você não esquecer das lições que Deus te deu, das promessas que você faz e não cumpre, dos votos que você faz e não cumpre. Porque se você não visitar suas anotações, você vai entrar ano e sair ano com o mesmo círculo vicioso. Posso continuar? Ai, não falou comigo ainda. Vai falar. Vamos ser honestos. Quem aqui nunca mentiu? Levanta a mão. Todo mundo mente? Ok. Se todo mundo aqui mente, vamos falar a verdade. Quem aqui já se viu nesses dois? Estou falando, gente. Meu Deus, como é que eu sou pastor desse povo, meu pai? É por isso que eu tô, por isso que eu tenho 40 anos de idade e 60 de ministério. Olha, só tem sanguíneo e colérico na igreja, como é que um cara desse vive? Aí, Antônio, você falou que eu ia ficar bom depois dos 40, eu acho que é depois dos 60. Dos 50, né? Te falar a verdade. Analisa, se você não entender isso, você não vai orar certo. Você vai, eu prometo que agora eu vou ter a vida de oração. Vai orar dois dias, você vai fazer o que você faz com a academia, o que você faz com o regime. Gente, deixa eu te falar uma coisa, olhe bem para mim. Vou repetir o que eu estou repetindo aqui desde o culto passado. Vocês me conhecem há 4 anos, vocês sabem que eu sou um pregador prático. Eu não tenho que ficar aqui te ensinando umas coisas que você não vai pôr em prática. Eu vou te ensinar coisas práticas. Motivação não te leva a lugar nenhum. É a disciplina. Se você vive de motivação, você tem um prazo aí de 2 dias. Você tem que ser disciplinado. E pensa numa coisa, o sanguíneo é vive da emoção, do momento. De motivação. Não estou motivado, não está motivado para ganhar dinheiro. Dá para mim? Ai, não estou motivado para ir na academia. Ai, não estou motivado para ir no culto. Ai, não estou motivado para... Você tem que ter disciplina na vida. Ai, não estou motivado para limpar a casa. Não estou motivado para passar roupa. Não estou motivado para limpar a goteira. Ai, não estou motivado. Nunca vai estar desmotivado. Não estou motivado para orar. Não estou motivado para ler a Bíblia. Quem é que venceu na vida dependendo de motivação? Quer uma motivação boa? Você não está desempregado. Quer uma motivação boa? Comida na mesa. Quer uma motivação boa? Você está vivo. Que conversa é essa? Que é uma motivação boa? Você não está indo para o inferno? Eu não estou bem agora. Pode não estar amanhã também. Pode não estar outro dia também. Você vai ser desmotivado. Você vê defeito em todo mundo, irmão. Seja disciplinado. Trabalhe duro. Ore duro. Tenha uma vida com Deus de disciplina entre oração. É uma vergonha ver pessoas que não são disciplinadas.
Posso continuar? Fleumático. Tem aqui que sabe o que é fleumático? Levanta a mão. Zeca, mais alguém, tem uma irmã ali. Levanta a mão, os fleumáticos. Quem não levanta a mão, levanta a mão. Quem quer fleumático? O fleumático é o, é o único temperamento que se dá com todos. Porque entre brigar e ter saúde mental, ele prefere ter saúde mental. Então ele nunca quer ganhar uma discussão, só que ele adoece mais que os outros. Então o fleumático é o cara quieto, é o cara que não conta piada, não zoa com ninguém, é na dele, extremamente perfeccionista, é o cara quietão, caladão. Nós temos um fleumático, o Tiago é bem fleumático. Eu sei que o Tiago me ama, está feliz, está ali olhando para mim, ele não precisa falar. Ele está muito feliz, ele me ama, eu amo esse pastor, mas ele não precisa falar. Ele é fleumático. O João é fleumático. Ele é apaixonado por mim. Nunca disse, mas eu sei que é. Mas é o jeito dele. A gente aprende a conviver com as pessoas. Toninho, cheio das piadas, é o sanguíneo. Onde ele chega, ele domina, né? Não, não. Não, que é outra coisa. Mas, ó, o Claudinho é fleumático, completamente fleumático, na dele, paga para não brigar, paga para ter paz, é a vida dele. O fleumático tem pontos, mais pontos positivos que negativos, o problema dele é a procrastinação, deixar as coisas que é para fazer e vai falando, faço depois. Se você observar as tendências do fleumático, a oração em si pode ser um grande desafio, pois pode andar tão desligado da vida que acaba não sabendo o que falar com Deus. Sobre o que orar, pois não presta atenção nas coisas que ele vê, o que é urgente e o que não é urgente. É da característica do fleumático, fala assim, ah, isso você pode esperar, isso não é tão urgente. Vai deixando as coisas para depois. Agora você está se vendo, né? E aí uma pessoa dessa, quando vai orar, ele não percebe as coisas urgentes. Então veja, como os temperamentos afetam a sua vida de oração e a sua comunicação com Deus. Se o seu temperamento afeta a sua comunicação com o próximo, afeta a sua comunicação com Deus. Então estou sendo bem prático, é só o começo aqui de ensinar você a orar. Então faz uma oração simples. Faz uma oração simples. O fleumático, ele faz orações maravilhosas, mas ele não desfruta dessas orações e dos benefícios de se quebrantar. É, por isso que você fala assim, ah, mas eu me quebranto, é porque a maioria de nós temos dois temperamentos. Mas o fleumático, raramente ele se quebranta. Ele é o Mister de Gelo. Então ele desfruta dos benefícios como se quebrantar, agradecer, conhecer a Deus. Ele adora do jeito dele, conhece, mas ele não é dado a emoções. Então como um fleumático deve orar? Dica, se você tem problemas para encontrar as palavras na oração, comece sempre analisando o seu dia e agradecendo a Deus pelas coisas boas. Lembre-se de alguém que goste e ore por ele. Exercício difícil para o fleumático. Gostar. Estou brincando, é brincadeira. Ele ama sim, gente. É do jeito dele. Na realidade, eu aprendi a lidar com a velocidade do fleumático. Se eu quero uma coisa hoje, eu peço um mês antes. Porque eles são perfeccionistas, é verdade. É verdade. Eles não entregam coisa feia para você. Então, como eu sou rápido, eu aprendi que a minha velocidade não é a dele. Então, eu peço, é urgente, mas o meu urgente vai demorar um mês ainda. Aí eu já sei o tempo certo, né? Então, comece agradecendo pelas coisas boas. Lembre-se de alguém que goste, ore por ele, abençoe essa pessoa. Transforme
a sua vontade, na vontade do outro também. Exercite a empatia. Em caso de dúvidas, que o fleumático tem muitas dúvidas, leia Mateus 6, a partir do verso 5, você encontra o modelo de oração deixado por Jesus, de uma oração típica que um fleumático tem que fazer. Mateus 6, versículo 5. Oração típica de uma pessoa que não gosta de se indispor, de uma pessoa que não gosta de... Ela fica, prefere paz do que doença mental. Ela está certa. Ela está certa. E quando orares, não seja como os hipócritas, pois apreciam orar em pé nas sinagogas, nas esquinas das ruas, para serem admirados pelos outros. Com toda certeza vos afirmo que eles já receberam seu galardão. Então, aprenda, fleumático. Feche a porta, ore em secreto, mas quando você estiver a sós com Deus, abra a boca. Deus precisa ouvir sua voz. Porque às vezes você acostumou a não dar sua voz para qualquer um de graça e nem gastar ela. O fleumático não gosta de gastar a voz. Ele é de poucas palavras e ele, normalmente, num ambiente com muitas pessoas, a voz sábia é a do fleumático. Mas como ele acostumou a dar poucas vozes ou poucas palavras, ele também acostuma a não dar palavras a Deus. Na realidade, de todos os temperamentos, o mais difícil de orar é o do fleumático. Porque ele não acostuma a dar a voz. Então, aprenda a exercitar a sua voz com Deus. Use a sua voz. Peça a Deus. Na realidade, é o famoso tímido, mas também o famoso comedido. Posso continuar? Esse aqui é um que eu me encontro também. E a maioria, o melancólico na oração. Quem aqui se vê melancólico? Levanta a mão. Olha, tem uns aí que levantou, colérico, sanguíneo, melancólico. Vocês são o quê? Uma bomba? Normalmente, melancólicos são artistas, pessoas inteligentíssimas, pessoas criativas. Faz parte do temperamento do criativo ser melancólico. Se ele não for melancólico, ele não consegue ser criativo. Então, esse é o que mais tende a pedir transformação em seu ser. O melancólico orando é o pobre de espírito. Existe um perigo em ser melancólico e uma vantagem muito grande na oração. Então, veja. Ele reconhece facilmente suas misérias, ele deseja transformação constantemente. O Espírito Santo fala, ele aceita na hora. Se o Espírito Santo manda ele pedir perdão, ele pede. Ele é um pobre de espírito, ele é humilde de coração. A questão é que ele pode se esquecer de agradecer pelas bênçãos, interceder por outras pessoas, porque ele está tão focado nos seus defeitos. Ele vive pedindo perdão por tudo. Até quando não está errado, oh, me perdoa, me irrita. E dependendo do nível de exigência consigo mesmo, ele esquece que ele é amado por Jesus, isso é grave. Um dia eu caí na besteira de dizer para Deus que eu não me sentia amado. Na hora sumiu as orações da minha boca, eu percebi uma chateação. E não consegui orar mais. Parece que foi cortado o vínculo. Voltei para a cama, passei aquele dia amargurado. Enquanto eu não fui lá orar, falei, Senhor, eu acho que eu me equivoquei. Ele falou, você se equivocou mesmo. Como você pode dizer que não se sente amado? Tirei de uma caixa de papelão, de uma chácara de escampamento, de espancamento. Não teve pais que cuidou de você, não teve estudos, te dei uma esposa maravilhosa, filhos maravilhosos, te levei pelo mundo, dezenas e dezenas de livros, e você não se sente amado? Falei, Senhor, me perdoe, eu não consegui ver. Por quê? Por causa do temperamento da autocomiseração. Aí é a rejeição. E aí eu tive que pedir perdão a Deus
e falar: Senhor, na realidade eu me sinto é muito amado e cuidado. Falei: eu cuidei de você em todos os detalhes. O melancólico, ele vê mais defeito nele que qualidades. Isso no nível espiritual é bom, mas ele tem que tomar muito cuidado em ser ingrato com Deus, muito cuidado em crer na graça e no amor de Jesus por ele. Então, normalmente, a oração do melancólico é: Espírito Santo, me ensina a amar Jesus. Me ensine como eu sou amado por Jesus. Então, qualquer coisinha pequenininha para o melancólico é uma coisa grave, ele se culpa muito. Quer fazer uma oração certa? Segue a receita do metodismo wesleyano. Tira toda espontaneidade. O que era para ser profundo... Veja bem, o melancólico, ele é muito espontâneo na oração. Ele tem que continuar espontâneo, mas ele tem que arrumar um método de oração para funcionar. Por isso que no meu caso, eu tenho o meu método, que passei anos ensinando para vocês, da corrida de oração. Porque senão, você sempre acha que as pessoas estão contra você, que Deus está contra você, que coisas aleatórias da vida é porque você fez algo de errado. E isso é melancolismo. E tem hora que o melancolismo irrita tanto a Deus, que Deus fala: para, está me irritando. Então tem uma fase: Senhor, por que isso? Falou: para, não tem nada a ver isso que você está falando. O sol vem para maus e para bons, a chuva vem para maus e para bons, coisas boas acontecem com pessoas ruins e coisas ruins acontecem com pessoas boas. Não é porque você errou que isso aconteceu de ruim, não. Para, aconteceu. E aí a melancolia atrapalha o seu relacionamento com Deus. Por quê? Existe um nível de comiseração. Bem-aventurados os pobres de espírito. Ou seja, maravilha, deles é o reino dos céus. Mas você não pode ser ingrato. Você não pode duvidar do amor de Deus por você. Ninguém pode fazer você se sentir menos amado por Deus. Qualquer pessoa que fazer você se sentir menos amado por Deus, ela não está sendo usada por Deus. Porque uma pessoa usada por Deus, ela faz você se sentir amado por Deus. A melancolia é uma arma poderosíssima para o diabo. Porque a melancolia, quando ela é levada à oração, é uma coisa. Quando o diabo entra nela, você é levado a desistir de orar, a sentimentos depressivos, a sentimentos de morte, a sentimentos suicidas, e a desistir. Faço nada de bom mesmo. Está vendo? Eu sou errado. Então, a melancolia, ela é terrível. Então, dica, anote. Agradeça a Deus por seu amor. Creia que a graça é também para você. Se a obra com Deus não apenas acontece na vida dos outros, acontece também na sua. Reconhece suas falhas, mas dando nomes a elas. Você não precisa ter vergonha de dizer onde é fraco e pedir ajuda. Deus sabe, Ele só deseja que você reconheça. Mas não deixe o diabo entrar na sua confissão. Confessou? Não se deprecie agora, se sinta forte depois. Não deixe o diabo vir depois usar culpa. Cuidado com a melancolia excessiva, ela não virá de Deus. Como então nós oramos? Eu não tenho tempo para te falar sobre os temperamentos, mas a próxima reunião das mulheres, a pastora passará um teste para todo mundo identificar o seu, vai lhe facilitar muito bem. Mas é muito importante, esses são temperamentos psicológicos. A ideia é que o Espírito Santo transforme todos os nossos temperamentos. A ideia é que você tenha um pouco de cada temperamento. O temperamento de Jesus é o melhor de todos eles. Se você pegar o melhor de todos eles, é um homem de Deus.
Mas a minha ideia aqui hoje foi te ensinar a orar certo. Como você deve orar. E isso você deve levar para o seu lugar da oração. Porque com certeza, meu irmão, o que está te impedindo de ter constância na oração é o seu temperamento. A primeira coisa que eu quero te dizer a todos vocês: você é querido, você é amado. Não existe oração grande e pequena para Deus. Não existe problema grande e pequeno para Deus. Se você orar por coisas pequenininhas, Deus se importa. Se você orar por coisas grandes, Deus se importa. Você não pode perder o foco da sua oração. Se você comprometeu em um momento de oração, vá até o fim. Deus não é moleque e Ele não esquece seus votos. Se você se comprometeu com um período de jejum, vá até o fim. Não quebre, você está quebrando, isso é molecagem. Se você vai em oração, não pense que você vai convencer a Deus pela sua comiseração. Deus não sente dó de ninguém. Deus sente compaixão. Mas Ele sabe quando o nosso coração está fazendo joguinho emocional com Ele. Então o segredo é: comece sua oração chamando aquele que nos guia. Deixe-me te falar uma coisa. Existe um momento na vida, todos nós estamos em um rio dentro de um barco. Quando a água é parada, só tem uma maneira de você andar nesse rio. Como que é? Como que é? E para remar tem que fazer? E força desgasta. Talvez você está desgastado agora por fazer tanta força, não é porque é fraco. Mas tem um momento que quando você chama o Espírito Santo, Ele move as águas. E quando as águas movem, o que você faz com os remos? Recolhe e a água leva. Olhem bem para mim, minha igreja amada. Está na hora de recolher os remos e ser levado pelo Espírito. E agora Ele leva a nossa vida financeira. E essa é a vida de oração. Agora Ele nos guia na educação de filhos. Agora Ele nos guia nos nossos negócios. Você percebe que eu não estou mais fazendo força. E é essa força que desgasta. A gente não é robô. Às vezes você não está com depressão, você precisa dormir. Precisa descansar. Porque você está fazendo força e desgasta, estressa. Agora aprenda a falar: Espírito Santo, move as águas. O Jean não vai conhecer, deixa essa nota, mas o povo aqui vai conhecer. Quanto tempo esperei, chegou a minha vez. Sei que hoje é meu dia, Jesus está aqui. Quanto tempo esperei, chegou a minha vez. Sei que hoje é meu dia, Jesus está aqui. E o coro: move as águas, Senhor. Move a... Acha ela para mim no YouTube aí. Essa música é maravilhosa. Vou mergulhar. A minha vida. Esse menino é um fenômeno. Move as águas, Senhor. Move as águas. Vou mergulhar e libertar. Se move. Hoje é noite do Senhor mover as águas e você recolher os remos. Deixa eu te falar uma coisa: chega de cansar. Chega de cansaço físico, esforço desnecessário. O Senhor está movendo as águas na sua vida. Você vai perceber que as coisas vão acontecer
normalmente. Veja, é isso que é importante. As coisas acontecem. Tem gente que tudo é difícil, mas quando você é levado pelo rio de Deus, as coisas acontecem. Eu sinto Deus movendo as águas financeiras, eu sinto Deus movendo as águas na saúde, eu sinto Deus movendo famílias, eu sinto Deus movendo situações. Fique em pé, vamos fazer de novo. Põe a letra. Quanto tempo eu esperei. Vamos lá. Chegou a minha vez. Levanta as mãos. Sei que hoje é meu dia. Jesus está. Hoje Ele vai mover as águas. Quanto tempo eu esperei. As águas vão mover. O Senhor te ensinou a orar com seu temperamento de forma certa. Jesus, você quer que Ele mova as águas? Cante alto. Move as. Move as águas. Vou mergulhar. Vou mergulhar. Vou restaurar. Vou restaurar a minha vida. A minha vida. Move as águas. Move as águas, Senhor. Move as águas. Vou mergulhar. Me Simão. Eu quero que você levante as mãos. Em 3 minutos Deus vai mover a água na vida de alguém aqui. Se veja tirando o barco agora, o remo da água. E eu sopro o vento sobre a água. A Bíblia diz que o vento sopra para onde ele quer. As coisas vão acontecer na sua vida. É isso, irmão. Gente sendo curada de depressão agora. Vícios estão saindo agora. Milagres. Coisas estão acontecendo agora. Em nome de Jesus. Ele está movendo as águas. Nós oramos por todos os sentimentos agora. Senhor, mude nossos temperamentos. Ore aí agora. Peça para Ele mudar a sua vida. Peça para Ele mudar. Fala, Senhor, me ensine a orar. Fala, Senhor, me mostra meu temperamento e me ensine a orar. Me ensine a orar. Nós oramos pela filha da Fran, que está com febre, pela minha filha também, que está com febre. Algumas crianças começaram as aulas e já pegaram algumas viroses. Nós oramos por essas crianças, oramos por todos, oramos por cura agora, em nome de Jesus, abençoamos a todos. O Espírito Santo está tocando no seu interior agora, você está sentindo. Você está sentindo uma obra interna do Espírito aí agora, meu irmão. Sinta aí agora. Sinta aí o Espírito Santo tocando. Sombra de tuas asas. Sinta uma obra do Espírito no seu interior. Descansando em sua presença. Sinta uma obra do Espírito aí. É onde eu quero cantar. Vê? Ele agora vai mudar, você se conhece. Então você sabe como você tem que orar, porque você se conhece. Não adianta orar de outro jeito. Como os temperamentos oram. Como o seu temperamento deve orar. Em meio à sua salvação, ao seu lado chegarei. Te amamos, Espírito Santo. Te amamos, Espírito Santo. Te amamos, Espírito Santo. Te amamos, Espírito Santo. Eu quero ser como criança. Diga a Ele. Te amar pelo. Você vai se sentir abraçado pelo Espírito Santo agora. Voltar a inocência. Cura, Senhor, agora a todos. E acreditar em Ti.
pensa às vezes sou levado pela vontade de crescer, torna-me independente e deixo de simplesmente crer. Oh, oh, oh. Não posso viver longe do teu amor. Diga pra ele aí, Senhor, não se esqueça que você é amado. É pecado você não sentir isso. Magoou o Espírito Santo você não se sentir amado. Não posso. É uma obra do diabo que você não se sinta amado. Sinta aí agora. Sinta, você vai sentir esse abraço profundo dele agora. Você é amado. Abraça-me. Ninguém te ama como o Espírito Santo. Com seus braços de amor. Abraça-me, oh, oh, abraça-me com seus braços de amor. Glória a Deus.